that new coupe. My nigga, I been fire. I said what I said, right? Yeah, I get that check, right? I'm so blessed, right? Fuck that jet pie. I'm finna, what's up? I'm in that new coupe. My nigga, I been fire. Next fashion week, we touching pay. That shit necessary. Double cheeky, she speaking French, but I'm not understanding. Mom sent those flicks of my daddy that drip hereditary. Niggas talking like I ain't next. Let me disprove that they. I don't do pretend. I don't like percents. I'm not cool with friends of friends. I don't do the trends. I set them. I ain't lacking shit. I can't do content. Double rope chain necklace make her wet. She jumping out of skin. The Brody almost caught her straight from round away on split decision. We treat now like all we got is the moments we in. Always want to keep it real. Lately, I can't tell if niggas really about that shit they saying or they say it just to sell. Ain't worry about no bill. Cause when you building what we build, you know we headed where the bread is. Got the squad up going with me. I. Subtle flex, I need that check, so fuck a hype beast. Last year was some shit, but now my life been moving light speed. I was down bad, but now we way up where them kites be. Flip that to a movie, I star in, same time I'm Spike Lee. Niggas really tight, I turn my life into they pipe dream. She say she wanna sightsee, let's start with what the night brings. Minha paixão por carros customizados vem desde moleque. Há mais de 10 anos trabalho com eles. Há algum tempo essa marca e meu nome vem tomando espaço pelo Brasil e pelo mundo. Nosso foco aqui é a suspensão a ar e a customização. Não importa o projeto, do mais simples ao mais complexo. Meu objetivo é mostrar para o mundo que não estamos aqui para brincadeira. Eu sou o André Palô e essa é a Low Family Custom Brasil. Galera, bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô aqui com meu parceiro Marlon. Mais um vídeo de quinta-feira que nós vamos fazer aqui no posto debaixo da Árvore da Fama. Chegou minha vez. Chegou sua vez. Tem fila, hein? Pra gravar aqui, a galera, todo mundo quer tirar uma fotinha, mano. Esse lugar ficou massa mesmo. O Marlon, pra quem não conhece, ele tinha já, né, por um tempo, loja de som. Já sofri. Sofreu pra caramba. Só rodou, quem mexeu sabe. Rodou murcho. Brincadeira. Não tô nada, tá em forma. 55 anos, vai tá com cara de 20. Ó, o cabelo aí, bem preto, hein? Não vem não, viado. Galera, o Marlon é parceiro nosso de 20 anos. Botou o Leãozinho com a gente. Olha que joia. Pra quem não viu o vídeo, tá aqui um card em algum lugar. Eu vou fazer assim, porque o Rodolfo nunca tem um lugar certo pra colocar esse card. E nós vamos falar um pouquinho aqui do ar, né? Que ele falou pra mim assim, tio Dé, eu vou montar esse trem. Com preconceito. Muito. Eu tenho preconceito. Pode sair disso aí, foi difícil. E ele veio com o container e soltou nas minhas costas, assim, foi. Ó. Pam! Sobrou pra mim, né? Eu falei, deixa comigo, não dá problema, eu sei que é bom, então acha. É. Fala aí, Marlon, o que você... da sua experiência do ar? Ah, faz o quê? Um ano? Um ano já. Mais de um ano já. Nunca mexi em nada. Só alegria. Pra mim foi sensacional, eu não tenho o que reclamar, não. Não pega em nada, anda... não assim, né? Um pouquinho mais alto, mas já anda. É. Anda show de bola, macio demais. Preparação. E perdi o preconceito. Eu já tive muito carro baixo e nunca gostei do ar. Sempre fugi do ar. Hoje eu recomendo, total. Massa, né? Eu fico feliz de ouvir isso, sabe por quê? Porque o meu container já descarreguei, coloquei num canto aqui. Uma que a gente, tipo assim, o tempo que a gente se conhece, yeah. A gente mexe, né, mano, com som. Tempo tudo. De Del Rey, hein? O Marlon e a gente ia pra competição de som, medir junto lá, yeah. Era um rolo da porra, né, porque eu competia também. 2010? Nem mexia, né, com ar quando a gente competia, nem mexia com suspensão. Pra você ter ideia, foi antes de eu começar isso aí. E eu falei, meu, eu vou provar pra ele que funciona, ele quer ter um negócio. Mas falou, mano, eu não acredito, mas vamos pôr. Falei, mano, então é isso. É que todo mundo complica. Fala, ah, tem que ser mangueira prensada, tem que ser isso aqui. Não é, na realidade. Tá, o carro é pesado, tá na PU até hoje, nunca estourou. E veio com um projeto ainda, além dele instalar, ele já acreditou mais. Falou, então já que vamos fazer... e vamos fazer um porta-mala. Ele queria montar o som. Foi. Aí eu falei, então foi o seguinte.
vamos fazer em conjunto. Vem aqui, você vai fazendo, ele fez a caixa, eu fiz o resto, o hardline ali e tal, né? Foi fazendo em conjunto e saiu ainda um porta-mala. Já tava fudido e meio, né? Ah, regaça. Ponta de eixo. Eu já tinha montado meu carro, eu falei, Mário, tem que ter ponta de eixo. Não, mas será? Vou fazer. Falei, então... Ó, detalhe. No talento. Porta-mala chega aí pra vocês verem. Lembrando que tem o card aí do vídeo que mostra toda a instalação do carro, o processo... Fazendo madeiramento, tudo lá. Ficou da hora, ó. Passo a passo da instalação tem lá. Mas aqui já pronto, ó. Com LED, pintura, hardline, pintura na madeira. Lá no fundo, lá é uma madeira pintada. Aí vem aquela veludinha. Aí vem mais essa, hardline. Mano, esse carro ficou bem... Ah, bem complexo assim o hard, né? Mas que você olha, tem muito detalhe, né? E caber tudo aí dentro, né? Então, o cilindro ainda tá atrás da caixa. E detalhe, ali, ó, né? Mostra aqui, ó. Tem dois sub de 12 aqui na caixa. Bateria do lado de cá, amplificador aqui. Atrás da caixa ainda coube o cilindro. Então, assim, esse porta-mala dá pra levar uns três corpos ali, né? É grande. Meu, porta-mala grande, é gigantesco. Caixa de roda também, aí, ó, já espetou as 20. Sem cortar nada, né? É, esquemaço. Esse carro aí não precisa fazer nada. Ponta de eixo. Só. E tombo. Era interna de tecido. Ó, vamos mostrar aqui, ó. Olha que luxo. Os Black Piano, o Antio Deck fez. Fez os bancos. Pra dar o detalhezinho final. Ah, verdade. Esse aqui a gente pintou lá na loja. Todos os detalhezinhos em Black Piano. Mano, enjoado. Menino, é enjoado demais. O Leão, como se já não bastasse, tendo volante na frente e atrás, tem um chaveiro ainda lá. Esse gosta de lasanha. Esse gosta. Meu Deus do céu. Eu não posso falar porque eu sou suspeito. Eu não gosto. Eu é sensacional. Amo. Não tenho o que reclamar do carro, não. Falar não, é verdade. Custo-benefício não tem igual. Detalhe, sábado, vi uns clientes do Mato Grosso, salve, tamo junto. Precisou que a gente levasse eles em Prudente. Peguei meu carro e, ó, marcha, velho. Tudo sujo, zoado, a frente quebrada, paralama ali que eu não arrumei ainda. Mano, abastecer em marcha, então. E detalhe, né? Na AR esses dias também, você foi pra onde mesmo? Já fui pra Balneário, fui pra Caiobá, já andei um monte com esse carro aí já. Foi recente agora, foi, né? Foi, janeiro e no carnaval. É. E ainda leva a carretinha, né? É, tem a carretinha, tem vindo com a carretinha hoje, né? Putz, faltou o toque final. Tem a cerejinha. De aro 20 a carretinha que ele leva daí, como no, o step, né? Perdeu o step do porta-mala. Leva o step na carretinha, as malas, tudo ali, ó. E não usa nada do porta-mala, ó. Só o gold. É pra quem pergunta do step, step delete. Delete. Step delete. Pra que step, mano? Lá na Europa ninguém usa, né? Vai usar aqui. Quem tem amigo tem tudo. Tem o contato de Deco, eu ligo. Falou, deu ruim. Eu atendo de madrugada, se eu acordar, tô indo, filho. Não ligo, não. Parceiro é pra isso, né? E, mano, massa que... A gente sempre traz esses vídeos aqui no posto, a gente aproveita aqui pelo ambiente, né, mesmo? A gente já faz o rolê e traz uma prova pra vocês aí, falando a prova viva aqui, né, mano, da suspensão AR. Porque... Quem já passou mais de ano, né, sem dor de cabeça, isso é muito importante. Até hoje, tem uma galera que fala, ô, mano, a suspensão AR se estourar a bolsa capota, se furar a mangueira não sei o quê. Então, assim, eu não vou falar que é mito, porque já existiu isso. Sim, pode ser que aconteça, mas você vai estourar pra uma má instalação, né? Você é das antigas, você tá ligado que tinha muito problema nas antigas, né, velho? Antigamente era brabo. Peça também, não tinha peça... Qualidade de... É, mudou falar, tudo. Hoje desenvolveram um sistema totalmente diferente. Ah, e detalhe, aqui também é sensor. Ah, é, então, sensor. Ó, só dá uma maquininha de costura ali pra regular. Você vai viajar, pegou um curvão... Que lagoa é sensacional. Né, eu, mais do que trabalho com isso e vendo, eu instalo, mas eu uso. Eu tenho no meu carro, o Garro tem no dele, o Rodolfinho aí tem no dele. Todo mundo aqui usa o AR, é sensacional. E ninguém reclama. Mano, sem reclamações. É só alegria. Galera, eu acho que é isso. A gente queria mostrar um pouco do carro do Marlon pra vocês. É, tem vídeo dele lá no Alê 7008, no canal também, do 7008 lá. Vídeo top do Alê, salve Alê, tamo junto. Uhul! E quem quiser ver desse carro tem bastante vídeo lá, beleza? Fechou. Marlon, muito obrigado. Eu que agradeço.
Você sabe, obra sensacional, hein? Recomendo. Sabe que você mora aqui. É nóis. E galera, precisamos. Muito obrigado a todos vocês que acompanham. Faça parte do nosso Close Friends no Instagram. Se inscreve, dá like, compartilha. Comenta aqui o que você achou desse projeto. Só que o Close Friends não tem nudes, tá? Não tem nudes. Droga. O Marlo falou que só entra se tiver nudes. Só se tiver nudes, aí eu assino. Mas, senão... lamento. Você tá no lugar errado. Imagina o nudes. Aí eu faço sono. Meu Deus. Deixa quieto. Galera, tamo junto. E até a próxima quinta. Valeu. Abraço.